Olá, meus alunos queridos, professor Tiago falando, para a turma de nono ano do Centro Educacional Jorge Alberto. Espero que todos estejam bem. Bom, estamos voltando desse recesso, né? Vocês estão aí, é a primeira aula nossa de educação física pós-recesso, vocês que estão na parte online. Então, nós vamos para a nossa aula de hoje. É um bate-papo, uma aula, uma parte prática dessa aula. O que que a gente vai falar sobre o que que nós vamos falar hoje? Vamos lá. Hoje nós falaremos sobre como. Nós devemos, o que nós devemos fazer após um exercício físico, após algum jogo, após alguma aula prática de exercício físico, após um jogo de futebol. Como é a preparação para um exercício físico? Primeira coisa, eu quero jogar um futebol com meus amigos, vou jogar um vôlei, vou jogar um basquete, vou andar de bicicleta, vou correr, vou fazer uma caminhada. Qualquer coisa que tenha a ver com a atividade física, com um movimento corporal, que você vai gastar uma energia, né? É importante que você faça, antes dessa aula, um aquecimento. O que que é aquecimento? Aquecimento é, como o nome já diz, aquecer. Você vai aquecer o quê? As articulações do nosso corpo. O que que são articulações? São onde os ossos se encontram, onde a gente tem encontro de um osso com o outro para se juntar e formar um membro. Por exemplo, o braço. Nós temos o antebraço e nós temos o braço. Então, nós temos aqui uma articulação que junta os dois ossos aqui, que é rádio e a ulna, e o húmero, que é o rádio do braço. Então, aqui nós temos a articulação do cotovelo. Junção desses dois ossos que estão aqui no braço, uma com a junção desse osso que está aqui. Desculpa, os dois ossos do antebraço com a junção do osso do braço. Então, isso é uma articulação. Cotovelo é uma articulação, o punho é uma articulação, né? O joelho é uma articulação, o quadril tem articulação, é uma articulação. Então, o tornozelo, né? Também é uma articulação, então nós temos que aquecer. Como que aquece? Fazendo movimentos ali de giro, de rotação. Para quê? Para como assim aquecer? O que que é aquecer? Vou aumentar de fato a temperatura corporal daquele local. Como? Fazendo movimentos em que ali vai ser necessário sangue. O sangue aumenta a temperatura do corpo, né? E lubrifica também. Fazendo movimentação, por exemplo, se eu pego aqui e faço isso com meus dedos, o que que eu estou fazendo? Eu estou aumentando a temperatura dessa região corporal, porque eu estou produzindo. Onde tem movimento, tem calor, né? Então, onde estou fazendo movimento, estou produzindo calor, estou produzindo também a lubrificação dessa articulação desses ossos. Por quê? Porque nas nossas articulações existe um líquido chamado de líquido sinovial, que é o líquido que vai lubrificando para impedir que haja o atrito, né, de osso no osso, para não gerar o desgaste nem trazer a dor. Então, quando a gente movimenta, faz movimentos nos ombros, girando o braço, a gente está lubrificando aquela região. A gente está aumentando a temperatura corporal para uma atividade física. Então, vou jogar um futebol, vou correr, vou jogar um vôlei, jogar um basquete, fazer uma dança, vou dançar, vou fazer uma ginástica. Seja o que você vai fazer de atividade física, de esporte, é importante que você faça um aquecimento antes. Aí, em torno de 5 minutos a 10 minutos no máximo, de 5 a 10 minutos no máximo, você já faz um aquecimento satisfatório para iniciar uma prática esportiva ou um jogo. Ou uma brincadeira, ou uma atividade física qualquer, tá? Aí depois você vai fazer a sua prática, e no final dessa prática, por exemplo, joguei um futebol à noite ali, uma loja jogando bola, tal, parei, vou embora para casa. O ideal é que eu faça o quê? Um alongamento. Professor, alongamento no início? Não necessariamente, alongamento você pode deixar para o final. No início é importante que faça um aquecimento. Então, você faz o aquecimento no início, faz a sua atividade física, e no final você faz um alongamento. Por que que eu tenho que fazer um alongamento? Porque a musculatura está ativada, né? A musculatura está contraída, tensa, por causa dos movimentos que você fez ali. Você vai tentar, você trata não, você vai alongar ela para ela poder voltar ao nível de repouso, baixar aquela frequência cardíaca, o coração geralmente está acelerado, baixar a frequência respiratória, que você pode estar ofegante. Então, prevenir dores musculares, né? Principalmente no dia seguinte. Então, assim, a lesão, desculpa, o alongamento ajuda nesse sentido. Então, vamos para essa parte prática para a gente fazer a parte de alongamento, que é um alongamento pós-treino exercício. É importante que se a gente faz, alongue todo o corpo no geral, mas dê ênfase mais do que aquilo que a gente usa. Por exemplo, eu vou jogar futebol. Vou alongar muito meu braço no final do treino. Eu usei muito meu braço durante o jogo de futebol. Você usou, de fato, ele serve de equilíbrio, você corre, você movimenta ele. Mas você usou muito o braço? Não, você não usou muito o braço. Você usou muito as pernas. Então, assim. Você vai alongar tudo, vai alongar o braço, vai alongar o corpo todo, mas com ênfase naquilo que você usa mais. Por exemplo, no futebol você vai usar muito a perna, então você vai dar ênfase na perna. No vôlei.
Eu usei muito braço e muita perna, porque eu pulo, eu corro, eu dou cortada, então tem que alongar bem braço, tem que alongar bem perna, coluna. Tá? Então você tem que ser bem específico para aquilo que você vai fazer, como vai fazer numa região que você usa mais. No vôlei, por exemplo, você usa muito braço para cortar na bola, mas você usa muitas pernas, você pula, você se movimenta. Então a gente alonga no final, no como um todo, o corpo no geral. Tá? Então vamos afastar um espacinho para a gente fazer esse alongamento, que é o chamado de volta à calma também, relaxamento, pós-atividade física, pós-jogo, pós alguma prática esportiva. Beleza, vamos afastar aqui. E vamos para a nossa parte prática. Vamos lá? Então, vamos alongar primeiro os membros superiores, que são nossos braços. Entrelacei os dedos, joguei lá na frente. Conta 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Lá em cima, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ainda com os dedos entrelaçados, nós vamos lá no chão tentar alongar o máximo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1. Sobe devagar. Deixa eu baixar um pouquinho a câmera aqui. Mão na cintura. Joguei o tronco para o lado. Alonguei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troquei de lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voltei devagar. Vou jogar o tronco para frente e a cabeça para trás. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voltei lentamente. Respiro fundo. Respiro. Agora eu vou parar a perna. Deixa eu baixar um pouquinho mais a câmera, a gente pegar aqui a imagem. Legal. Vou puxar a perna aqui. Posso escorar na parede, não tem problema. Puxei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troquei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Soltei. Lá atrás agora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troquei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Afastei a perna, desci para um lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troquei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vou lá embaixo, vou levantar o pezinho, né? E vou tocar lá na pontinha do pé. Levantei só o calcanhar no chão. Vou lá embaixo, a perna totalmente esticada. Tento tocar na ponta dos dedos, que o pezinho está levantado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pro outro pé. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, a gente pode fazer mais outros exercícios, né? Outros tipos de alongamento. Esse é o básico, é o mínimo do mínimo, para a gente ter uma noção que a gente tem que fazer depois de uma aula, para evitar o quê? Dores, evitar as cãibras, né? Evitar principalmente a dor muscular no dia seguinte, relaxar o corpo, relaxar, passar aquela tensão.
Então, prevenir de lesões também. Então, assim, é super recomendado o alongamento pós-treino. Alguns casos no início, mas, no geral, alongamento é pós-treino. E aquecimento no início, antes da prática. Tá bom, pessoal? E o alongamento também é muito bom de fazer em dias que você está muito cansado, muito estressado, muito agitado, está com insônia, você quer ir dormir, você está ansioso, está inquieto, está com dificuldade de pegar no sono. Você faz o alongamento, que você vai sentir o corpo dando uma relaxada. Então, assim, alonga esse exercício, pode pegar outros também, tem uma variedade enorme. Você alonga, que você vai sentir o corpo mais relaxado, mais solto, frequência cardíaca vai baixar, frequência respiratória vai baixar, você vai conseguir soltar, relaxar um pouco mais, tirar um pouco daquela tensão, daquele estresse, daquela ansiedade, para relaxar e conseguir dormir melhor. Então, é muito recomendado também. Tá bom, pessoal? Essa foi a nossa aula de hoje. Um grande abraço e até a próxima aula. Valeu!